frankly, my dear, I don't give a Pode ir. Deve estar funcionando mesmo. Meu Deus. Foi difícil essa, moço. Foi muito difícil. Ai, meu Deus, mano. Por que, velho? Por que eu jogo com o cara assim? Caralho! Meu Deus! Mano do céu! Que foi isso, velho? Você gravou isso, mano? Mano do céu! Você gravou isso, você tem que mandar, velho. Você anda um pouquinho pra trás, aí pula. Nossa, que você bateu? Não, não é pra você bater com o negócio. Nossa senhora, velho. Imagina o cara tentando dar ninja. Vai. Nossa, mano. Se mata, velho. Calma aí, deixa eu concentrar, calma aí. É hoje? Meu Deus.